sou vagabundo, eu sou do mundo, sou de responsa e eu sou mais um brasileiro com pensão para pagar, e vou pagar. Mas não é justo que pensão alimentícia vire um caso de polícia, isso complica, e eu quero ouvir, eu quero ouvir. Que foi que eu fiz pra você?